Olá, vamos à busca da paz? É isso que vos proponho. O meu nome é António Medeiros e estarei aqui sempre convosco a orientar as meditações e a tentar levar-vos para a paz. Vamos a isso. Coluna direita, queixo alinhado, mantenham uma posição recomendada e vamos começar a respirar numa das respirações que eu aconselhei. Inspira 1, 2, 3, prende 1, 2, 3, solta 1, 2, 3, 4, 5, 6, inspira 1, 2, 3, prende 1, 2, 3, solta 1, 2, 3, 4, 5, 6, inspira 1, 2, 3, prende 1, 2, 3, solta 1, 2, 3, 4, 5, 6, inspira, prende, solta, inspira, prende, solta, inspira, prende, solta. Inspira e sente o ar fresco a entrar pelo nariz, a ir a todas as partes do corpo, particularmente à zona do cérebro. Vamos sentir o cérebro mais fresco, mais energizado, mais limpo. E quando expiramos, sentimos o ar quente a sair também pelo nariz e a ficarmos mais leves e tranquilos, mais em paz. Cada vez que inspiramos, é como se o ar entrasse pela primeira vez dentro do nosso peito. Sentimos a vida, o amor a entrar, sentimos o ar a circular entre todas as células em profunda compaixão, e quando expiramos é como se nos lançássemos nos braços de Deus e ficássemos ainda mais em paz, mais livres, mais tranquilos. Resumindo, inspiramos vida e amor. O ar circula dentro de nós em profunda compaixão. Expiramos paz e liberdade. Vamos imaginar, visualizar e sentir que estamos todos numa praia ao pôr do sol. Escutamos as pequenas ondas, sentimos ainda os últimos raios de sol a banharem-nos. O sol está-se a esconder no horizonte. Estamos todos à volta de uma grande fogueira. Neste momento é uma fogueira normal. Sentimos o cheiro da lenha a queimar, sentimos o calor no nosso rosto, na nossa pele. Vemos as chamas a dançarem nos troncos, naquela dança hipnótica, e sentimos bem,
em paz. Vamos então agora erguer-nos, levantar-nos e vamos a pouco até ao mar. E sentimos que este mar é diferente. Sentimos que este mar tem uma particularidade. É capaz de nos limpar profundamente. É capaz de nos purificar. Vamos então começar a entrar no mar. Colocamos o primeiro pé, a seguir o outro e sentimos de imediato uma sensação de relaxamento profundo na zona dos pés. Sentimos-los mais frescos. A água vai subindo à medida que vamos avançando para o mar. Já nos chega aos joelhos e sentimos as pernas quase inexistentes, como se estivessem dormentes. Este mar é de facto maravilhoso. Continuamos a avançar e a água já nos dá pela cintura e deixamos de sentir as pernas. Continuamos a avançar e a água já está nas nossas mãos, já nos chega ao umbigo, começa a subir pela zona do abdômen e até aos cotovelos. Continua a subir e vamos avançando e já temos água pelos ombros e o tórax também já está dentro da água. E que paz fantástica! Parece que deixamos de sentir tudo para baixo da nossa cabeça. E como tal, a ansiedade desapareceu, a angústia desapareceu. Estamos cada vez mais em paz. Resta-nos a nossa cabeça, a nossa mente com as suas imagens, ideias e pensamentos. Sentimos de imediato que nesta água conseguimos respirar. E vamos avançar até ficarmos completamente dentro da água. E a nossa cabeça, a nossa mente, o nosso cérebro fica também completamente limpo e relaxado. Estamos a flutuar neste mar maravilhoso e tranquilo, completamente purificados e em paz. Está na hora agora de regressar para a fogueira. Começamos a sair da água, mas o efeito mantém-se. Saímos, já a água passou pelos ombros, já está na cintura, vamos saindo, já está no joelho, saímos, já estamos fora da água. E vamos ocupar o nosso lugar à volta da grande fogueira. Está conosco quem está à nossa esquerda e quem está à nossa direita. Podemos imaginar quem temos à nossa esquerda e à nossa direita. Seja quem for, seja quem for, encarnado ou desencarnado. E atrás de nós temos connosco o nosso eu superior, mas se acreditarmos, sentimos a presença do nosso centro de fé, que pode ser um guia, um anjo da guarda, Buda, Jesus Cristo, a
teu próprio Pai, Deus. Vamos sentir a sua mão carinhosamente assente no nosso ombro direito. Sentimos o calor, a energia da sua mão e ficamos completamente alinhados. Um alinhamento que nos permite atingir a nossa luz, o nosso eu superior, a nossa essência. Sentimos agora também a necessidade de comunicar, de falar, de orar, de fazer uma prece, como queiram. E ao fazermos essa prece, vamos sentir essa luz a encher o nosso ser por completo. Façamos então agora a nossa prece. Agora vamos reparar que a nossa grande fogueira ficou violeta. E é uma fogueira que não queima, o que é bom, mas que queima todas as sombras que estão dentro de nós. E neste momento vamos pensar naquilo que temos medo, que receamos e que nos faz sentir abandonados. Aquilo de que nos defendemos, aquilo que nos espreme e contrai, que consegue reduzir a nossa imunidade, que consome muita da nossa energia e força, confiança e fé. Vamos destravar tudo isso e vamos imaginar que pegamos em tudo isso e vamos enviar para a fogueira violeta. Vejamos então esse medo a queimar naquela fogueira e ao mesmo tempo que esse medo, que esses receios vão queimando na fogueira, começamos a sentir-nos mais confiantes. A nossa energia cresce, a nossa fé aumenta. Chegou a hora de nos expandirmos. O nosso coração contraiu demais e agora quer-se soltar, destravar, expandir, libertar do medo. Deixemos que todo esse medo queime nesse fogo sagrado. A nossa alma agora está mais consciente e vemos com maior clareza que alguém cuida de nós. Sentimos que somos capazes de fazer tudo, pois temos a sua natureza. E por isso, já não temos medo. A nossa energia e imunidade crescem de forma tremenda. E quanto mais confiança temos, mais a força se expande dentro de nós. E agora vamos pensar no que nos deixa tão tristes, o que nos faz encolher, o que nos fere até às células, o que nos faz pensar que já não seremos felizes, que já não seremos o que já fomos, que nos tira a vitalidade. Pensemos então no que nos deixa tristes
Poderá ser uma doença, uma separação, seja o que for. Vamos pegar, então, no que nos deixa tristes e vamos mandar para a fogueira. Vamos ver com maior clareza agora. Reparem primeiro o que é que aqueles episódios e essa tristeza trouxe de bom para a nossa vida. E como vamos dar resposta a isso? Como nos vamos fortalecer e vencer? Que oportunidade é que nos está a proporcionar? Que energia é essa? No entanto, já fez o que tinha a fazer. E por isso, deixemos que toda essa tristeza agora queime nesse fogo sagrado. E vemos agora com gratidão. A gratidão que nos trouxe aqui e nos levou a querer expandir a nossa consciência para outros níveis. Foram lições que nos libertaram da infância espiritual, que nos transformaram, que nos fez cuidar mais de nós, que nos fez cuidar mais da humanidade, que aumentou a nossa responsabilidade de pertencer e cuidar do todo, que nos fez tocar no ADN universal, no nosso gene divino, e sentimos gratidão por essa transformação que vai trazer a cura celular, mental e espiritual, que nos colocou na vibração da abundância. E agora, pensemos no que nos deixa tão inseguros, no que nos faz sentir tão frágeis e vulneráveis, cheios de dúvidas. Agarremos nisso tudo e vamos mandar para a fogueira. E começamos a ver com maior clareza que essa insegurança é a nossa condição humana, a nossa essência, que nos faz mais humildes e genuínos, sem máscaras nem capas. Sentimos que precisamos mais dos outros e damos-nos mais aos outros. Pode tudo cair e desmoronar, mas a essência humana, vulnerável e humilde está lá sempre. E a essência do ser humano é o amor, a linguagem universal. Amor que vem da essência do divino. Esse amor é a energia que neutraliza tudo o que não é luz. E agora, pensemos no que nos faz sentir pena de nós próprios, na vitimização, de que somos uns pobres coitados e que não sabemos porque tudo nos acontece, que nada depende de nós e que nada foi por nossa culpa. Peguemos nessas desculpas todas e vamos mandar para a fogueira. E começamos a ver com maior clareza que somos responsáveis por tudo que está e conosco. Sentimos-nos responsáveis e que temos de fazer algo. E começamos a acreditar que podemos tomar
as rédeas da nossa própria vida. E vamos dizer interiormente: eu responsabilizo-me por me fazer evoluir e crescer. Eu crio a minha realidade. Eu crio a minha saúde. Posso reverter a minha doença porque vou tomar as rédeas da minha vida. Eu controlo a minha mente. E começamos a sentir cada vez mais puros, mais em paz. E temos uma vontade enorme de avançarmos nós próprios para o fogo violeta, pois sabemos que ele só queima o que de negativo estiver ainda dentro de nós. E sabemos à partida que quando entrarmos, tudo aquilo que ainda não foi dito e que pode ser purificado, vai sê-lo dentro de momentos. E temos total confiança em nós, total confiança no Criador, confiança que tudo tem um propósito. Temos a fé, temos uma gratidão profunda, gratidão por tudo, pelas coisas boas e pelas lições de vida, pelas mensagens libertadoras que nos fazem ver as coisas com outros olhos, que mudam o nosso foco para o amor. Temos consciência da nossa essência, que somos amor em ação, esse amor que vem do divino, que cria a nossa realidade agora, neste momento. Temos o poder de criar a nossa realidade através deste instrumento maravilhoso que é a mente, que já não nos mente mais e que está agora sorridente do nosso lado. E por isso vamos avançar para a fogueira sagrada. E já cá estamos. Sentimos o fogo violeta a chegar às nossas fibras mais profundas, a purificar-nos e a ampliar a fé, a gratidão, o amor, a compaixão e a paz. E não interessa o que fomos, o que possuímos, que cargo ocupávamos no mundo. O que conta é a luz que cada um já tenha conseguido fazer brilhar em si mesmo. Vamos sentir o efeito desta fogueira sagrada profundamente dentro de nós. Sentimos uma espécie de dormência que começa nas mãos, se estende por todos os braços e por todo o resto do corpo. Parece um efeito de chama purificador. Nestes momentos, um milagre poderia acontecer se tivéssemos a nossa fé ampliada até ao máximo. Dirijam essa fé neste momento com todo o amor para algo que queiram. Pode ser para alguém que esteja a precisar, pode ser para vocês próprios, para uma dor, para um sofrimento.
é este o momento. Agora. E que maravilhoso foi! Está na hora de sairmos dessa fogueira e ao sairmos sentimos-nos novos seres de luz. E nessa luz vamos dizer o nosso mantra colocando as mãos no nosso coração. Todos juntos, sempre no amor, sempre com compaixão e sempre para a paz. Todos juntos, sempre no amor, sempre com compaixão e sempre para a paz. Todos juntos, sempre no amor, sempre com compaixão e sempre para a paz. Todos juntos, sempre no amor, sempre com compaixão e sempre para a paz. Todos juntos, sempre no amor, sempre com compaixão e sempre para a paz. Todos juntos, sempre no amor, sempre com compaixão e sempre para a paz. Todos juntos, sempre no amor, sempre com compaixão e sempre para a paz. Vamos manter as mãos no mesmo local se quisermos, ou voltar a colocá-las na posição anterior. E cada dia que amanhece assemelha-se a uma página em branco na qual gravamos os nossos pensamentos, ações e atitudes. Na essência, cada dia é a preparação do nosso próprio amanhã. E amanhã continuamos a nossa história. E quando colocarmos o primeiro pé no chão, lembremos-nos sempre que estamos a escrever a nossa própria história, com fé, gratidão, amor, compaixão e paz. Lembremos-nos todos os dias que temos um papel, que temos um propósito. Lembremos-nos que cada dia que passa estamos mais perto de algo, porque o tempo não recua. E aquilo que eu construir hoje, por certo, colherei amanhã. E com este sentimento de pureza, de preenchimento de todo, sentimos o coração a sorrir, sentimos a mente a sorrir. Nestes momentos em que finalmente o coração e a mente concordam e sorriem. E esse sorriso sobe até aos nossos lábios e nunca nos esqueçamos. Vamos sempre sorrir em primeiro lugar para nós próprios. E neste momento sorrimos por sabermos que estamos a cuidar de nós. Sabemos que cuidando de nós, cuidaremos melhor dos demais. Por isso sentimos que estamos no sítio certo, no momento certo,
a fazer o que está certo e com as pessoas certas. E sorrimos de realização profunda por cuidarmos de nós. Sentimos essa realização profunda e dizemos cá dentro: que bom, finalmente estou a cuidar de mim próprio. E por isso sorrio, tenho todos os motivos para sorrir. E continuando a sorrir, vamos abrindo os nossos olhos. E se tiver alguém ao nosso lado, eu já há bocado disse para os meus sobrinhos cabeludos, se tiver alguém a dormir, façam uma festinha, uma imposição de mãos ou um sinalzinho que seja, porque a vossa energia está tranquila, está muito bonita agora. Se tiver alguém acordado, abracem, sorriem, beijem, se for caso disso. Se tiverem os bichinhos aos vossos pés, ou como alguns de vós às vezes têm os bichinhos lá atrás, naqueles sofás mais altos, não é, Maria? Façam-nos agora uma festinha, um miminho que eles tanto gostam. E se não tiver ninguém aparentemente convosco, sorriem para mim e eu sorrio para vocês. Entretanto, esta fogueira, este sentimento, esta imagética que criamos dentro de nós, e lembrem sempre, às vezes pode parecer imaginação. Tal, a imaginação é... Mas reparem que é a imaginação, o sonho, que constrói depois a realidade. É ou não é? É. Portanto, o nosso pensamento tem esta habilidade mágica e fantástica de criar e de construir maravilhas. E quanto mais fé introduzirmos neste pensar, porque a fé também é uma expressão, também se sente, também se alimenta, também pensamento e fé juntos podem produzir maravilhas. Portanto, acreditem e confiem sempre em vós, não se esqueçam, têm todos os motivos para acreditar e confiar. Está tudo aqui dentro, está tudo aqui dentro. É só encontrar. Está bem? Confiança e fé.